Don't.
16 horas 47 minutinhos. Quarta-feira, que estou com o quê de xoxota? 16 de outubro, outubro, né? De 1994. Caralho, hein? Se eu pudesse estar gravando live na época da Copa de 94, hein, mano? Ia ser interessante, né? Porra, caralho. Não estou me sentindo bem, sabe por quê, mano? Porque eu precisei parar um pouco de tomar cachaça, tá ligado, né? E quando eu voltar, mano, né, o médico falou, ó, ou tu para, mano, ou senão, né, a tua rola vai cair. Eu falei, caralho, né, mano, aí ficou perigoso, né, porra, né, mano, né. Aí eu falei, ô, doutor, como que eu vou mijar, né, aí então assim, né, mano, aí, você vai virar uma boiceta. Porra, não, boiceta não, né, mano, né, boiceta é chato pra caralho, é foda, né, mano. E sai Truense, né? Eu decidi, né? Agora 20 minutos, né? Abrir essa live de quarta-feira, né? Eu decidi abrir ela com sai Truense, tudo bem? Né? Deixa eu ver. Caralho, só semana que vem, mano, que eu posso tomar cerveja, né? Mas eu gosto de tomar conhaque. Isso ficou foda, né? Mas é pela saúde do arrombado, né? Ó, quer ver? Altruísmo tá aí, né? Eu vou botar na tela, né? Pra quem tiver interessado, eu não vou me inscrever no canal de ninguém, tá ligado? Não quero me inscrever, né? Eu sou do mal, tá ligado, né? Ó. Tá aqui, né? Se liga, ó. É 4h50 da tarde, né? Eu, mano, ó. Eu preciso, né? Me organizar pra começar a fazer live, mano. Das 7 da noite até as 9, né? Vai ser embaçado pra mim, entendeu, mano, né? Mas eu vou tentar, né? Seguindo aí os conselhos, né, mano, né? Assim, mano, a galera que me acompanha só consegue estar aqui, brother, 6 horas da tarde, entendeu? 6 horas, 7 horas, entende, mano? Entendeu? As pessoas que me acompanham, né, mano? É 7 horas, 8, né? 9 horas as pessoas começam a ir dormir, né, entendeu? Aí dormir, transar, fumar maconha, tá ligado? Várias coisas legais, né? Ó. Então se liga, eu vou ficar no Psytrance. Quando bater as 6 horas... Quer ver, ó? Quando bater ali 5h30 da tarde, 6 horas, eu vou sair da parte musical, né? Eu vou rodar pagode, demorou, tá bom? A gente, ó, vamos começar com o Truense, né? Gostei, né? É DJ Tata. Tá aqui, né? Tá aqui, ó. Debaixo do meu sovaco aqui, ó. Tá vendo aqui, né? Aqui, né? Cadê? Tá aqui, né? DJ Tata, né? É uma moleca, uma moça, né? Não sei se é brasileira. Parece que é cearense, né? Que ela tem um capacetão, que nem o meu, tá ligado, né? Ó, Altruísmo, né? Ozora Festival 2024. Muito interessante, só tem um problema. Eu não estou com bebida alcoólica aqui. Daqui a pouco a gente volta a trocar ideia. 16 horas, 50 minutos, quarta-feira, 16 de outubro, 2024. Encosta e não vem tranquilo, senão cai fora, demorou? We'll be right back.
looking around us is not solid. It's not real. Everything is a possibility. Everything is a waveform. We are surrounded by a sea of infinite possibility. Everything is possible. Everything you can think of is possible.
Kamehameha. Se liga. Falei, agora eu tô me sentindo o Liu Kang, não tem? Do Pokémon? É, o Liu Kang, né? Estou me sentindo ele, né? Velocidade rápida, o nível do Krell. Tá ligado, né, mano? O que? Se liga. O que que a falta da cachaça não faz, né? Foda, né, mano? Caralho, né? Tá, merda. Olha lá, 36 minutos e nada do... Não tomei flag e nem strike, né? Aí eu... Se eu colocar um pagode, aí começa as putaria aqui no Facebook, entendeu? Então, mano, no YouTube esquece, mano. Só, se tu abrir uma live, mano, no YouTube... Escutando Psytrance, pagode, meu camarada, entendeu, mano? A galera faz aí porque eles são dono do direitos autorais, né? Eu sou dono e nem do meu rabo, né? Quanto mais de música, tá ligado? Mas mesmo assim... 17 horas, 6 minutos, tá aqui, ó, né? Pô, a hora você... Ó, olha, tá aqui, ó. Aqui. E aí, Ramaldino? Porra, você tá gostoso para caralho, né, molecão? Vamos fazer amor amanhã? Amanhã, porque hoje não dá não, tá ligado? Ó, 17 horas, 6 minutos, né? Quarta-feira, 16 de outubro, né, de 1994. Tudo bem, né? 37 minutos de live. Caralho, mano, será que eu vou conseguir? Eu vou ter paciência, mano, pra bater 6 horas da noite e continuar a live, né? Isso que é o cabuloso, né, mano? Porque, se liga, é 2 horas de live, entendeu, mano? Entendeu? E o grande lance da live é você ver ao vivo, né, mano? Então, tipo assim, né? Eu vou tentar, tudo bem, né? Ó, quer ver, ó, Psytrance, vamos rodar um pagode. Mas aí é foda, mano, caralho. Ó, a live no Facebook tá perfeita, entendeu, mano? Nada de flag, entendeu? Nada de flag, né? Aí, agora eu vou rodar um aquele pagodinho bem cafazeste, né, mano? Se liga, ó. Pagode na areia. Eu, eu, eu,
Eu vou rodar o Leleco porque, mano, quer ver, ó? Ó, se liga, pagode na praia. Eu vou rodar o Leleco porque o Leleco não te dá o flag, entendeu, mano? Ele deixa você ficar tranquilamente. Eu vou rodar ele. É melhor, né, mano? Porra, né? Até aí, né? Ó, como podemos ver, né? Já tá comendo solto aí, né? O bom desse rapaz, eu não sei quem é Leleco aí, entendeu? Eu já rodei aqui várias vezes. É um pagode de qualidade, entendeu? Eles resgatam, né, a essência do que é o pagode, né? Muito bom, cara, né? Os caras trampam no OBS, que é interessante, né, mano? Tem todo um trabalho feito, né? Qualidade, né? Entendeu, mano? Tem qualidade esse bagulho deles aí, entendeu, mano? Né? Entendeu? Os caras montou a estrutura do OBS na praia. É aí que você vê, mano, entendeu? Que os meninos são bons. É impressionante o bagulho. Pagode. Eu não vou rodar pra esses pagodinhos aí. Como que é atual, né, mano? Como que é? Enferrugem. Eu não sei falar o nome dos caras, né, mano? Mas é o. Até que o pagode do Enferrugem é bom, tá, né, mano? É legal. Agora, do Enferrujado, já não sei, né, mano? Eu vou tentar fazer gameplay, tá bom? Eu vou tentar fazer gameplay, né? E eu vou tentar continuar, mano, depois das 6 horas, tá bom? Né? Quando bater 6 horas da tarde, né? O certo é eu parar a live, mas eu vou tentar, né? Não custa nada, né? Então vamos curtir um pagode na areia de novo, tá bom? Contigo ao meu lado eu vou voar em qualquer lugar desse Brasil. Te amar, te amar, a primeira vez que eu te beijei. De neon, seus braços me joguei. Voei, voei, voei de prazer no céu de anil. Contigo ao meu lado eu vou voar em qualquer lugar desse Brasil. Te amar. Te amar, puxa mais uma aí pra nós. Ré maior, ré maior. Essa aí, essa aí. Foi bom te encontrar, foi bom te conhecer. Eu procurava alguém assim, eu vou amar você. O seu lindo sorriso me faz muito feliz. Você é o que eu preciso, é tudo que eu sempre quis. Maravilha, nossas vidas, você e eu. Que bom amar, maravilha, nossas vidas, meu coração. Coração. Ó, é interessante porque, mano, você percebe que é um tipo de pagode que ele é atemporal, né? Existem músicas que ela é atemporal. Ó, num pagode desse você vai conhecer a tua jumentinha ou seu jumento e vai nascer, né, uma cabritinha, né? Entendeu? Lá na frente, 30 anos depois, aquele cabritinho que você fez com a tua esposa, esposo, vai gostar desse tipo de música aí, ó. Vai, entendeu, mano? Então, tipo assim, esse pagode, ele é atemporal. Música boa, senhores, música boa. O artista que criou, que canta, ele vai morrer. Já percebeu? Já percebeu, né? Cantor, compositor morre, né? Fica aí 80 anos, só que morre, não morre, então. A música continua para outras gerações. Então vocês aí, mano, compositor, letrista, para de escrever letra com cu, né, mano? Né? Porque hoje tá assim, né? A galera enfia o lápis no rabo, né? E fica se mexendo e escreve uma letra. Entende, mano? Entendeu? Quando você, mano, escrever coisas boas, saudáveis, qualidade, você vai morrer. Só que a tua arte, ela vai, a tua obra, ela vai ficar, mano. A obra, ela vai ficar aí. Tá aí, né? Muitos compositores dessas letras já morreu, caralho, né? Entendeu, mano? Né? Já foi. Entende, mano? Então, né? Deixem, escrevam músicas com as mãos, não com o cu. Demorou? Demorou? Diz que vai voltar pra mim. Telefona, nem se for pra dizer que acabou. Já não posso mais viver. Não aguento mais sofrer de amor. Meu amor, não consegui dormir direito. Por favor, diz que vai voltar pra mim. Telefona, nem se for pra dizer que acabou.
gente. Se boa, se boa. Essa aqui na Praia Grande é a minha última bagunça de verdade. Aqui é a última. Amigos, amigas, bem-vindos, bem-vindas. A última bagunça da sua vida. A última bagunça da sua vida. Ó, oh, chega, chega junto e aproveita comigo. Basta eu e meia dúzia de amigo. Vamos embora, vambora que esse é só o começo. Esse é o fim, fim de semana eu desapareço. Amigos, amiga, bem-vindos. 17 horas 13 minutos, é uma quarta-feira e você está aqui na onde? É a Rombatrix Radio ou não? Porra, né, mano? Eu quero montar a Rombatrix Radio, mas sem preparação. Agora sim, né, arrombado. Caralho, né? Uau, agora cadê a hora? Porra, como que eu vou falar a hora? Aqui, ó, né? 17 horas 13 minutos. Você está na minha, na sua, na nossa. A Rombatrix Radio, a rádio mais arrombada de toda a Carapicuíba, né? Você sabe, né? A única rádio que funciona lá é a minha, do arrombado, demorou? É uma rádio pirata. Mas não deixa a federal saber, tá bom? Uau, 2024 é isso, né, mano? O ano já está acabando, né, mano? Aqui no Guarujá, em São Paulo, né? Como que é? Aqui em Guarujá vai ter, né? É Vitiello, é UFC 45. É Vitiello contra Farid Med, tá bom? UFC, né? E vai ter o UFC em São Paulo, né? Que vai ser o Ricardo Nunes contra o Boulis, né? Que eu até botei o nome, o título da live, né? Boulis, né? E eu vou tentar rodar a luta, senhores, né? Aqui no, né? Farid contra Vitiello, né? Eu vou tentar rodar no Arrombatrix Radio, né? A rádio do arrombado. Pra ficar muito legal, né? Maravilhosamente. Bota o som aí, arrombado. Aumenta essa merda aí. Jumento do amor. Boneco de borracha. Aumenta o caralho aí, porra. Vai. Ó, né? A última bagunça da sua vida. A última bagunça da sua vida. Outro dia caminhando pelas ruas, eu lembrei de como a gente era feliz. Quase tudo era motivo pra sorrir. Você foi e eu não sei o que eu te fiz. Perguntam por você, não sei o que dizer, sem ter o que falar. Eu tento te explicar, digo eu já fui lá. Bati, liguei, deixei recado na caixa postal. Não sei, não mais vi, digo eu já fui lá. Bati, liguei, deixei recado na caixa postal. Não sei, não mais vi. Como pode alguém fazer tanto sentido e sair por uma porta sem voltar e sumir da minha vida de uma vez, sem deixar nenhuma pista de onde está? Pergunta por você.
Castlevania Lords of Shadow, né, mano? Eu já tô me preparando para fazer a instalação, né, no nosso equipamento de trabalho, demorou? Pra gente começar a entrar nas gameplay, né? Fechou? Deixa eu ver aqui. Eu vou ou não zerar ele, né? Eu tenho muita coisa pra falar, hein, sobre ele. Demorou? Tenho muita coisa pra falar, né? Tipo assim, ó, eu pretendo fazer a gameplay dele, né? Mas quem me acompanha sabe que as minhas gameplay não são levadas a sério, né, mano? Né? Eu jogo aqui no modo do caralho. Tipo assim, né? Entendeu, mano? Eu tenho muita coisa pra falar sobre esse jogo aí, mano. Muita coisa. Eu poderia já dar uma adiantada, né, mano? Sabe, ó, eu não consigo trocar ideia e jogar ao mesmo tempo. Quem me acompanha sabe, né, que não? Então, tipo assim, eu acho que eu já vou, né, mano, já vou criar um... aquele conteúdo ali de... ficar o quê? Meia hora falando sobre isso aí? Não, né, é interessante, né, mano? Deixa eu pensar aqui, né, mano? Eu vou lhe pegar o café, demorou? Bom... cara, ó, mano, eu tenho que ficar um mês sem ingerir álcool nenhum, tá ligado? Minha saúde deu uma... sabe, o teu corpo, ele avisa, ó, você vai tomar no cu daqui a pouco. O corpo, ele avisa, não é médico que vai te avisar, é teu corpo, tá ligado? É teu corpo, entendeu, mano? E o meu, ele avisou, né, mano? Deu um tipo, pequeno tipo de merda aí na minha saúde, né? Cachaça, brother, bebida, cachaça, né? Tomei um susto, né, mano? Só que eu sou que nem um gato, né? Eu tinha 8 vidas, agora eu tenho 7, tá ligado? Agora que eu virei um gato. Tanto é que eu comecei a ficar mais bonito, tá ligado? Pera aí. Vou ali buscar um café, eu já volto, fechou? Segura aí, segura aí. Consegui zerar o game. Eu comprei 2 pacotes, mano. Peguei uma promoção. Segunda-feira agora, tá ligado, né? Aqui no centro do Guarujá, no Joia do centro do Guarujá, né? Tava R$4,98. Olha que interessante. Pena que tem... bagulho é... cara, ó. Eu não gosto de nada transgênico. Tá aqui, né? O T de traveco. Tá aqui, ó. Tá aqui, né? Tá aí, né? Cara... eu já tô quase me tornando, sabe o que disseram? Que se tu comer comida com... você vai virar um Transformer, tá ligado? Então, mano, eu quero virar o Bumblebee, não tem, mano, né? Entendeu? Se eu for virar um Traveco, eu quero virar o Bumblebee, né? Cara, isso aqui é muito bom e tem gosto de hospital isso aqui, ó. Sabe o quê? Eu, mano, quando eu tinha ali uns 10 anos de idade, 10, 11, eu fiquei internado durante muito tempo, né? Entendeu? Fratura exposta, entendeu, mano, né? Fratura exposta e o caralho a 4, né? E lá, mano, era servido essa bolacha. Só que era tostines, né? Década de 90, cara, era tostines, entendeu? Era servido leite quente puro, o leite puro quente, tá ligado? Com um pouquinho de açúcar, né? Toda noite. Cara, o cheiro dela é o mesmo ainda, tá ligado, né? Por enquanto, não conseguiram transformar, né? Porque tipo assim, né, mano? Cara, querendo ou não, brother, ah, o transgênico não tem problema, só que tem muita alteração, mano. Não é o bagulho original, não é, mano. Entendeu? Transgênico tem alteração. Tá, tem qualidade, é saudável, né? Feito em grande escala, mas no fundo, mano, não é o bagulho essencial, o natural, né? Entendeu? E aí, mano,
Eu tava conversando com o costureiro, cara, tudo que tu faz, mano, que tu come é transgênico, brother, não tem? Ah, eu vou produzir o meu hambúrguer, mano, a carne ali, ela é transgênica. É, brother, não? É, coisas que... É a carne da vaca, do boi, só que o boi foi injetado coisa ali dentro. Entendeu, mano? A carne, o ovo que tu come, não tem? Então, a galinha, ela é alimentada com coisas transgênicas. Então, tipo assim, cara, não adianta a gente querer... Mano, a gente vai ficar doido, tá ligado? É, mano. Se a gente querer... Ah, eu vou fugir de comida transgênica. Mano, você vai passar fome. Vai morrer fome, tem que correr fome, entendeu, mano? É um bagulho que tu não consegue, mano, fugir. Entendeu? Então, eu, mano, né? Eu vou comer os bagulho aí, mas fazer o quê, né? Pelo menos o cheiro, né, dela, mano, é o mesmo, entendeu? Maisena, é... E eu... Ah, é, mano, outra coisa que eu comprei segunda-feira... Hoje é quarta, né? É, né? Então, segunda-feira, mano, eu comprei pão sovado. Se liga, mano, pão sovado, não tem? Aí eu comprei... É... Queijo prato, né? É, quatro fatias... É... Como que é? Quatro fatias, né? Então, a bandeja, né, mano? Eu comprei quatro fatias de queijo prato, né? E aquela mortandela, mano. Aquele presunto que não é muito salgado, entendeu, mano? Entendeu? Demorou? Tipo assim, eu comprei dois pacotes, né? Entendeu? Eu não vou abrir esse aqui. Eu só queria mostrar, né? Entendeu? Isso aqui, mano, tem cheiro de hospital. Por quê, né? Eu... Bom, eu acabei de falar, né? Eu não vou ficar repetindo. Porra. Aqui tá o café do arrombado, né, mano? Aqui, ó. Tem que mostrar, mano, porque senão é foda, né? O meu médico, ele tá inscrito aqui no meu canal, senão ele vai achar, né, mano? Eu vou mostrar, ó, tá vendo aqui, né? Ó. É café, né? Só que dentro dele tem um negocinho. Eu não vou falar, lógico, né? Porque senão é foda, né? Oi, Rio. Ô, oh, eu me sinto, mano, né? Vou fazer a Genkidama, tá ligado, né, mano? Eu estou sentindo o Radu dentro do teu boné. Quase que eu falo o cu, tá ligado? Né? Foda, né? Eu vou desenhar aqueles pentagramas aqui e fazer o jogo da né, mano? Mano, ó, tá aí uma brincadeira que eu não faço mais nem fufu. Né, mano? Sabe que no filme, né? No filme, cara, no filme as pessoas fazem, né, o pentagrama, aí escreve letra, né, mano? Aí pega e faz assim, né? Mano, sempre que eu... Por que que eu não faço? Porque na época que eu fazia, apontava no C de corno. Aí, né, de tanto brincar com isso aí, mano, né? Eu acabei tomando galha, entendeu? Foi ali, né? Eu descobri, né? Que eu tenho tendência, né? Se eu fazer o jogo do capiroto, vai cair no C. Não é de cocô, é de corno. Então, eu, né? Não faço mais nem fudendo, tá ligado? Porque minha nova esposa, né? Ela já não vai botar galho em mim. Mas eu vou nela. Isso aí você vai ter certeza, tá ligado? Eu aprendi a sorrir, mano, sabe onde? Quando eu fiz curso de vigilante, né? Que ele só vou ensinar vocês a sorrir, né, mano? Nas empresas. Foi assim, eu lembro. A aula de sorriso, né? Entendeu?
no curso de vigilante, né? Bom, é o seguinte, né? Aí estava... Cadê o bagulho? Porra. Não, mas cadê o meu retorno? Cadê? Cadê o bagulho, mano? É aqui, aqui. Eu quero o meu retorno. Porra. Foda. Eu acho que tá meio alto, né? E vai continuar alto, né? Aí, ó. Esse jogo aí, mano, é o que? É o Castlevania, né? Lords of Shadow 2. Não, não, o primeiro, aliás, né? Então, ele é um jogo de... 2011, demorou? Bom, o jogo é de 2011, né? Ele foi lançado para Xbox 360, né? PlayStation 3, demorou? E a versão do PC, mano, demorou tipo um tempinho, né? Se eu não me engano, demorou meses, sei lá, mano, né? Tem que pesquisar, entende? Eu não vou pesquisar nada não, tá? Eu comecei a trabalhar dessa forma, Eu abro o vídeo no YouTube e aí eu vou, né, mano, conversar, entendeu? E depois aí eu vou fazer gameplay, né? Entendeu? Antes eu fazia o quê? Eu abria o jogo pra fazer gameplay, só que eu ficava falando, explicando coisas, né? E aí eu percebi que não dá, mano. Eu vou parar o boneco lá, vai acontecer isso, entendeu? Eu paro o boneco e fico trocando ideia. Então é melhor, mano, é melhor a gente trabalhar dessa forma, né? É como se fosse react, né? Que fala, entendeu? Né? Como se fosse um react, né? Aqui é o começo do jogo aí, né, mano? É o comecinho aí, né? 30 minutos de gameplay. O jogo, ele é grandioso, espetacular. Só que é o seguinte, hoje, mano, né? Hoje, os gameplayers olham pra isso aí com outros olhos. A mesma galera que criticou lá no passado... Hoje elogia ele, Metal Gear Rising, a mesma coisa, entendeu, mano? Metal Gear Rising, não tem? Entendeu? Que tu controla o Raiden. Ali é a mesma coisa. No lançamento a galera meteu o pau, criticou. Né? Eu zerei ele na primeira semana de lançamento. Eu não, né? O meu primo Matheus aqui no Guarujá, né? Entendeu? Ele zerou o bagulho. Eu tava lá no, tipo assim, na sala. Eu lembro que ele zerou o bagulho, entendeu? Ele pegou o meu save game que tava tipo no começo do jogo e começou a jogar e zerou o bagulho, né? Aí depois lá pra frente eu vim zerar PC, não tem, mano? Instalei no PC, eu vou tentar não falar sobre o Lord of Shadow 2, ou eu já falo agora, isso que é foda, né, mano? É melhor eu trazer o 2 também, né, mano? Então eu vou até abrir... Eu vou abrir gameplay daqui a pouco, né? Daqui a pouco eu vou abrir gameplay pra poder... a gente trocar uma ideia, né, mano? Tipo assim, cara... Mano... Eu considero, mano, o jogo espetacular, brother. Entendeu? Você pode ir espetacular com caixa alta. Isso aí, ó. Isso aí, entendeu? Isso aí. O 2, ele é espetacular, só que com caixa baixa, não tem... No minúsculo, entende, mano? Oh, é impressionante, mano. E eu vou abrir um canal no YouTube e o nome dele vai ser Impressionante. Porque, caralho, né, mano? Existem palavras que eu tô viciado em falar elas, né? Entendeu? Uma delas é impressionante, né? Se tu fazer uma contagem aí, mano, é 88 vezes que eu falo impressionante. Foda, né? Impressionante, ó. Cara, isso aí, mano, hoje você olha pra isso aí, agora em 2024, né, você consegue, mano, ver que ele envelheceu que nem vinho, né, entendeu? Passou o tempo, ele ficou melhor, mano, sabe o quê? A galera hoje não consegue fazer um jogo, mano, com essa qualidade aí, tá ligado? Ó, tu olha aí, 2011, hein, 2011, né, entendeu? É um jogo que tem para PlayStation 3 e 360, e outra coisa, né? Sabemos que o Xbox One, ele é de 2013, entendeu? PlayStation 4 também, 2013, 2014. Então, lógico que é o quê? Isso aí que nós tá vendo aí, mano, é o quê? É a última geração dos videogames. Demorou? Última geração dos videogames. A lembrança que eu tenho é o seguinte, né? No 360, mano,
muito bonito, mano, muito bonito. Eu não consigo lembrar se o jogo rodava a 60 frames, entendeu, mano? Eu não tenho essa lembrança, mas é bonito demais, cara, entendeu? Esse jogo aí, né? Só que, mano, existem... a diferença é o seguinte, aqui ele não é o Drácula. Entendeu? Até então ele não é o Drácula, aí, né? O nome dele, mano, quer ver, ó, caralho... Como que eu vou lembrar o nome dele? É alguma coisa Belmonte, né? O nome dele é alguma coisa Belmonte, mano. Não vou lembrar o nome dele, né? Bom, é o seguinte. No 2, você controla ele, só que aí, mano, ele já é o Drácula, entendeu? Né, o Drácula enrabou ele, né? E, né, entendeu? E possuiu lá o corpo desse rapaz aí, entendeu? Só que... Você vê uma personalidade jogando aí, né? O primeiro jogo, esse aí, né? Ó, tá vendo aí, né? A personalidade dele é o quê, mano? É o quê? É de herói. Calmo, né, mano? Família, é tradição, né? O chicote lá, os Belmonte, né? Entendeu? A tradição é essa, né? É Vampire Killer, né? O caçador de vampiro, né? Entendeu? Cara, no 2, a personalidade dele muda. Ele é aqui. Sai atrás de mim, rapaz. Você quer me rabar também? Porra, é essa, né? Desculpa aí, senhor. Sai daqui, rapaz. Vai pra lá, ó. Oxe, olha lá, cara, o caçador de vampiro atrás de mim, nada. Você é louco? Não, não. Fica na minha frente, isso, né? Porra. Desculpa aí, senhor. Olha lá. Sabe quem é esse rapaz aí, ó? É o Pablo Marçal fantasiado, tá ligado? É ele, ó. E tem outro, hein, mano, no Nintendo 3DS, mais ou menos em 2012 ali, mano, 2013, foi lançado o Castlevania Mirrors of Fate, demorou? Para Nintendo 3DS. Depois aconteceu uma portabilidade para o 360 e, se eu não me engano, para o PlayStation 3, tudo bem? Lá você vai entender coisas como isso aí, ó, entendeu, mano, entendeu? Existem momentos aí que você não vai conseguir entender aí, entendeu? Você vai entender no Mirrors of Fate. E não custa nada, né, senhores, né? Não custa nada o arrombado, né? Eu vou colocar aí pra ficar registrado aqui no vídeo, tá bom? Na live, né, mano? Então... Vamos deixar registrado aqui nessa live, tá bom? Ó, esse aqui, ó, mano, é o Mirrors of Fate, né? Mano, é legal, é interessante você jogar ele, então, tá aqui, ó, né? Ele tem uma... A proposta dele, a mecânica de gameplay é outra, tá bom? A narrativa dele segue o mesmo caminho ali, né, mano? O clã dos Belmontes, entendeu? Né? Só que ele tem essa mecânica, por quê? Porque é um videogame portátil, né? O Nintendo 3DS. Entendeu, mano? Entendeu? Nintendo 3DS. Então, a Konami, junto lá com a... Eu acho que é a Respawn, né? Esqueci o nome da empresa, tá bom? A Konami teve essa ideia. Caramba, né, mano? Coisas que não dá pra entender no Lords of Shadow, no primeiro, eu vou tentar explicar aqui. Entendeu? Então, tipo assim, você é obrigado, mano, se tu quer entender todo o contexto... Você é obrigado a jogar os três jogos, mano, entendeu? O Lords of Shadow 1 e 2, né? E o Mirrors of Fate. Aí sim, você vai entender todo, né? Todo o grande complô que é, mano, Os Vampire Killers. É interessante porque, dessa vez, mostra, né, mano, a transição, né? Entendeu? A transição do Belmonte para Drácula. Mano, é muito cabuloso, entendeu? E quando você joga o Lords of Shadows 2... Você tem a presença do Alucard, o mesmo do Symphony of the Night. Entendeu, senhores? É muito legal, cara. Mano, entendeu? Só que, cara, ó... No momento de lançamento, mano, os jogos não fez sucesso, entendeu? Tanto o Mirrors of Fate, né? Como, ó... Cadê? Eu quero uma imagem interessante. Aqui, ó, tá aí, né? Ó, olha como que é, né? Só que, cara, pode ter certeza, ó...
os dois Lords of Shadow e Mirrors of Fate não teve impacto em vendas. Não teve, não teve. Entende? Não teve impacto, mano. Tá? E são jogos AAA, né, mano? E isso que é interessante, né? Temos jogos AAA, né? E veio com um... Mano, esse conceito aqui, brother... Ó, cadê? Mano, esse conceito aí, mano, que a Konami teve de meter, né, esse enquadramento, né? Algo cinematográfico, né, essa jogabilidade. Isso aí é o quê? É o hack and slash em questão. Entendeu, mano? Entendeu, né, mano? Entendeu? Esse jogo, ele tem um hack and slash nele. O que é hack slash, né? Esmagar botões, entendeu? Não é um jogo difícil assim. God of War, se tu prestar atenção, ele tem sempre aquela sequência, né, mano? Segura o L, quadrado e triângulo, né, mano? Segura o R2, quadrado e triângulo, então, né? Você alterou um botão e manteve os, né, o quadrado e o triângulo, ele vai fazer outro movimento, entendeu? Esse jogo, ele traz o hack slash, né, mano? Ele traz a... o fator exploração, que é interessante. Entende? Nele tem o fator exploração mais do que no segundo. Por quê? Porque o segundo, ele, você fica ali dentro do castelo, né? E nos arredores do castelo. Então, não tem muito fator exploração no segundo Lords of Shadow. Demorou? Mas no primeiro tem, e pra caralho. Por quê? Porque você tá indo, né, mano? Você está, né, indo de encontro ao castelo. É mais ou menos isso, tá bom, senhores, né? Lembrando, né, mano, que eu trabalho sem pesquisa, né, mano, sem redação, tá bom? Se eu falar merda aí, mano, né, alguém aí, né, mano, cria um canal de YouTube, né, começa a gravar vídeo, vai lá e fala certo, demorou? E por enquanto eu vou virar o Goku do Dragon Ball aqui, ó. Kamehameha. Cara, eu já tô com assuntos aqui, mano, pra trocar ideia, mano. Eu descobri que o... Ó, agora que eu falei de Dragon Ball, né? Eu descobri o seguinte, mano. O Yajirobe, ele tá muito potente no Sparking, no Dragon Ball, né? Dragon Ball Z Sparking Zero, o Yajirobe tá muito porreta, tá ligado, né? Tem uma, né? Precisamos, né, trocar uma ideia, né? E também, mano, um bagulho que eu descobri hoje, hein, brother? Hoje, hein? O Lobo Guará lá do Darkstalker vai para o Street Fighter 6. Olha que interessante, né? E eu vou tentar lembrar, mano, sobre novidades do City of the Wolves, né? Que é o, né? O Real Bolt, né, mano? É o Fatal Fury, né? Entendeu? Cara, já, né? Eu comecei a bolar aqui estratégias aí pra quando bater 6 horas da tarde, tá bom? Pra gente poder continuar, né? Olha como é interessante, né, mano? Quando eu não tô alcoolizado, mano, eu consigo criar mais coisas, entende? Mano, se eu tivesse mal aqui, filha, bêbado, mano, é pra sair esse pagode, ia tá falando Lé com Cré, tá ligado, né? Mas é uma pena que isso aí vai passar, né? Porque lá, daqui no mês que vem eu volto, né, mano? Cacetar a cachaça, né? Só que agora com zelo, né, mano? Agora eu tô que nem um zelador, né? Olha que interessante, senhores, ó, se liga. Tá aí, né? Batalha, assim, ó, ó. Sabemos que teve, né? Lá em 2003 teve o Castlevania Lament of Innocence, que é do PlayStation 2, né? E depois teve o Curse of Darkness, né? Que tem propostas. Propostas diferentes. Por quê, mano? O Lament of Innocence, ele trabalha com um sistema de relíquia. Demorou? Relíquia, né? Vai. Pronto, já virou um compilado de Castlevania, né, mano? Percebeu, né? Né? Virou um campeão, né, um compilado de, né, mano, né? A minha ideia era falar sobre, né, o Lords of Shadow, mas agora, né, percebe, mano, como é que eu trabalho, tá ligado, né? Eu trabalho assim, entende? O leque, ele vai abrindo, mano, as coisas, né, eu vou falando, né, entendeu? Aqui, ó, cadê Lament of Innocence, tá aqui. Aqui, mano, ele trabalha com, ó, observa, mano, a gameplay, tá vendo aí, né? Exclusivo do Play 2, demorou? Só dá pra tu jogar ele no PlayStation 2.
Observa aqui, senhores, como que é o sistema de gameplay dele. Tá vendo aí, né? É câmera. A câmera, ela não é fixa e não é parada. A câmera, ela tá em um local e ela vai te acompanhar. Entende, mano? Entende? Né? PlayStation 2, ele tinha limitações. Limitações, né? Entendeu? Apesar que isso aí, mano, foi preguiça da Konami. Sabe por quê? Dava pra você meter um sistema de rotacionamento no jogo, que nem Splinter Cell. Não tem, mano? Não tem? Splinter Cell, tu consegue rotacionar a câmera no ponto eixo. O ponto eixo, que é o quê? O Sam Fisher, tá ligado, né? Tu gira a câmera. Metal Gear Solid, não, né? Entendeu? O 2, você não consegue, mano, rotacionar a câmera. O 3, sim. O Metal Gear Solid 3, Snake Eater. Quando lança o Substance, né, a Konami trouxe, né, a rotação entre o eixo, né, entendeu? Você tá com o personagem, tu consegue girar a câmera. No Lament of Innocence, senhores, você não consegue fazer isso, entendeu? Tipo assim, é estranho, porque os inimigos que estão, mano, pra fora da tela, eles são rápidos, então você não percebe, tá ligado? Quando, que nem aqui de baixo aqui, ó, tem momento que o inimigo sai daqui e vai pra cima de tu, já é pra te atacar, ele vai te atacar. E você não vê ele. Você não tem o controle de rotacionar a câmera, tá ligado? Então, por que que eu tô mostrando isso aí, né, mano? As origens. Pra poder chegar, mano, e ter o primeiro Lords of Shadow, teve que ter isso aí, ó. Isso aí era um projeto do Dreamcast. Olha que interessante. Isso aí, senhores. Caralho, 1 hora e 14 minutos. Pera aí, segura aí. Que merda, hein, mano?